Olá, segue nossos produtos aqui, gente. Cargas de RF, tá? De 50 watts, 100, 150, tá? Vários modelos diferentes, tá? E perfis também, tá bom? Aqui é uma carga de 100 watts, aliás, 150 watts, né? Ó. Aqui é uma carga de. Essa aqui 150 também, acho que não vou ter carga de 100 hoje aqui não. 150 watts. E tem a versão aqui, conector N, conector UHF, tá? Conector N também, ó. E esse aqui é uma carga diferenciada. Vamos supor que você quer ligar lá um frequencímetro, um contador, né? Que o pessoal chamou frequencímetro, ou um medidor de desvio, ou de bear, enfim, algum monitor de saída, né? Nós temos uma carga especial aqui, ó. Que é uma carga, né? 50 ohms. E do outro lado aqui, ó, tem uma saída N aqui, ó, N, BNC, perdão, né? Para você ligar uma pequena antena para irradiar aqui próximo do local, né? Ou ligar um frequencímetro, um contador, tá? É umas perdas aqui de mais de 30 dB, tá? É só para excitar um frequencímetro, um contador ou um monitor de serviço aí, tá bom, gente? Produto de alta qualidade aí, feito para durar, tá? Profissional, ó. Nós temos a versão aqui de 100 watts, 150 watts, 80, 50 ou 250 watts, tá bom, gente? Produto de alta qualidade aqui, tá? Ótimo acabamento, ó. Já vai com a saída aqui, com o atenuador aqui, tá? Maior ou igual a 30 dB. E é isso aí, ó. Tá bom? Um abraço a todos aí, até a próxima. Espero que tenha gostado aí, tá? Carga de 50 ohms com atenuação aqui, tá bom? E é isso aí. Um abraço a todos aí, até a próxima. Valeu.